Sejam bem-vindos ao programa Cidade Brasil. Eu me chamo Hamilton Cidade. Fiquem sintonizados em nosso programa que está começando agora. Je suis cassé, monsieur. Je vais me casser. Je suis cassé, monsieur. Je vais me cacher. Je vais m'en cacher. Je suis cassé, monsieur. Je vais me casser. Je suis cassé, monsieur. Je vais me cacher, je vais m'en cacher. Je suis cassé, monsieur. Je vais me casser. Cassé, monsieur, je vais me cacher, je vais m'en cacher. Je suis cassé, monsieur, je vais me casser. Je suis cassé, monsieur, je vais me cacher, je vais m'en cacher. Sejam bem-vindos ao programa Cidade Brasil. No programa de hoje, convidei Bruna Dias para falar sobre coisas interessantes que nós precisamos saber sobre o autismo. Bruna, seja bem-vinda ao programa Cidade Brasil. Obrigada pelo convite. Você, educadora, que trabalha com crianças autistas, o que seria o autismo? O autismo é uma síndrome comportamental que foi diagnosticada nos anos 50 e que tem diferentes sintomas associados a essa síndrome. Tem três áreas que a gente pode dividir os sintomas: na comunicação, os interesses restritos. Normalmente as crianças com autismo gostam normalmente de uma ou duas coisas só, e as interações sociais, que são deficitárias também. E você que trabalha com crianças que portam autismo, qual seria uma das características dessas crianças? As características principais, cada criança tem as suas próprias características, mas as principais seria a falta de linguagem. No comecinho da vida, se a criança tem 9 meses e ela não faz nenhum som, não tem quando a mãe sorri para a criança não sorri em retorno, não olha para a mãe durante a amamentação. As crianças que não buscam outras crianças para brincar, que tem tendência a brincar de maneira repetitiva com brinquedos, virar um carrinho do lado avesso, virar rodinha e ficar olhando para isso. Normalmente são algumas características principais que podem alertar os pais que a criança pode ser que tenha pode ter a síndrome. E você que faz esse trabalho, o que você considera que seria a coisa mais difícil, digamos assim, de trabalhar com esse tipo de crianças? Cada caso é um caso. Tem crianças que têm dificuldades com a alimentação, tem crianças que têm dificuldade com a comunicação, tem crianças que têm dificuldade de comportamento, são agressivas. Então, cada caso é um caso. Cada caso é um caso, de acordo com isso, né? E você já faz trabalho há quanto tempo? 10 anos. 10 anos. É um trabalho que a gente vê que você, quando você fala, a gente sente o teu amor ao teu trabalho. Isso é muito interessante nós vermos isso. É um trabalho difícil, mas muito gratificante. Muito gratificante, ajudar as famílias, né? E qual é a relação e qual é a importância dos pais de estarem presentes e conhecer a problemática dos seus filhos? Qual seria? O importante é saber o mais rápido possível, que quanto antes a gente começar o tratamento, melhor o prognóstico. E os pais a gente utiliza os pais na terapia para praticar em casa o que a gente ensina. Bruna Dias, é muito interessante nós vermos esse desafio que você tem no dia a dia, mas vamos agora com imagens externas com Estela Forquim e logo depois nós voltamos com mais programa Cidade Brasil. Eu estou aqui hoje no Hotel Marriott em Montreal, bem no centro da cidade, com uma senhora que me fez ficar apaixonada essa semana. É a senhora Nora Honai, e ela é um fenômeno, na minha opinião. Eu não estou acreditando. Estou muito empolgada com a senhora, dona Nora. Muito obrigada, é muita honra para mim. A Ria matou 7 medalhas de ouro no campeonato da FINA, que é de Masters de Natação, não é? Campeonato Mundial de Masters de Natação. Esse campeonato se faz de 2 em 2 anos.
E a senhora já participou de quantas Esse é o sexto do qual participo, mas tenho que dizer que eu não participo todo o campeonato. Quer dizer, não é de dois anos que eu participo, porque eu não tenho vontade. Uhum. Ah, mas seria algum, digamos assim, em prol das outras competidoras, talvez, para que elas possam ganhar uma medalha, ter não, a chance de ganhar uma medalha? Não, em prol da minha paz de espírito e da minha conta bancária. Uma das provas, a senhora chegou com mais de 2 minutos na frente da próxima. Mas uma prova que dura para nós, velhas, de 14 a 16, 17 minutos. É. Mas mesmo assim. É. Mesmo assim. Uma coisa que eu queria saber foi como é que a senhora começou a nadar. Diz a minha mãe que eu nasci nadando. Eu realmente nasci nadando, porque eu era neném muito nova, que outras mães têm medo de levar para o mar, para a água, de botar na água. Eu tinha um irmão 2 anos e 3 meses mais velho do que eu. Então, a mamãe tinha que levar esse menino, meu irmão, para a praia, para pegar um pouco de sol. Na Europa, a gente procura no verão pegar um pouco de sol, você deve saber aqui. Sim, aqui também. É. Então, ela tinha que levar à praia. E não tinha outro jeito a não ser a levar essa neném para a praia também. E eu, desde neném, ela me botava dentro d'água e papapá me soltava e nadava cachorrinho, assim, em pé. E mamãe não tinha medo de me largar porque sabia que eu não ia me afogar. Mesmo que ela me botasse debaixo d'água, automaticamente eu parava de respirar. Eu não me afogava, não engolia água. Simplesmente parava de respirar debaixo d'água. Sua mãe era muito boa nadadora e na época já era uma mulher à frente dos tempos, porque então ela já trabalhava. Trabalhava. Correspondente trilingue da Faginea, que é uma firma de importação e exportação de madeiras. Na Itália. Na época, não, na Itália. Na Itália, Fiume, que era fronteira com a Iugoslávia. Né? Certo. E como foi a imigração para o Brasil? Assim, vamos tocar rapidinho nesse assunto. Quando vocês se mudaram para o Brasil, quais são suas memórias desse momento de adaptação ao novo país? O momento de adaptação era ótimo, porque eu tinha escapado de ser morta. Ou de ser desonrada, porque quando eles pegavam menininhas, como eu não era assim propriamente feia, eu era, tinha 17 anos e tal, eles pegavam essas meninas e botavam em casas de tolerância que eram chamadas nur für Offiziere, somente para oficiais. E quando pegavam pessoas que não serviam para nur für Offiziere, botavam em campo de concentração e enfim, torturavam, matavam. Então o Brasil foi um... Você está sabendo disso? Nós fugimos exatamente desse clima que era perigoso para a gente. Certo. Minha mãe conseguiu tirar o meu pai e o meu irmão de um campo de concentração. Uau! Onde já estavam há vários meses. Então. E aí surgiu essa possibilidade de vir aqui para o Brasil. Muito interessante. Mas aí no Brasil a senhora se tornou arquiteta? Foi professora. Eu aqui comecei primeiro vendendo cremes de porta em porta. Uhum. E mais tarde me arranjei um lugar como desenhista de arquitetura, porque eu sabia desenhar direitinho. Não dá tempo de contar por que condições intermediárias eu sabia desenhar muito bem. Mas tem no livro. Está no livro, perfeitamente. O livro que, também, para quem não sabe, a Nora Ronay, ela também, além de boa nadadora, exímia nadadora, escreveu um livro de memórias. É. Um livro de memórias que vai ter continuação. Mas como que também surgiu essa parte da sua vida, a escrever um livro? Da onde veio essa ideia? A minha neta, Manuela, teve a incumbência na escola de escrever, entrevistar, assim como você me entrevista aqui, entrevistar uma avó, uma avó, sobre a sua vida de criança, etc. E me pediu, ela morava com o pai naquela época em Goiânia,
Então ela me pediu para eu escrever alguma coisa sobre a minha vida de menina, etc. E tal. E eu comecei a escrever essa alguma coisa e mandei um catatá enorme de memórias. De memórias para ela. Ela tirou as primeiras três páginas, entregou na escola, recebeu o seu 10 e nem ligou mais. Aí eu disse, ah, sua desgraçada, se você não leu agora, você vai ler daqui a 20 anos, eu tenho certeza. Mas voltando aqui à natação, quais são os planos para o futuro? Vai ter mais medalhas e mais masters não, pelo mundo? Justamente, ontem, nem me lembro mais as coisas, numa viagem ficam confusas. Uhum. Mas eu justamente estava dizendo para uma menina da televisão daqui que eu tenciono parar por aqui, não com a natação propriamente, mas com as competições. Mas ficou redondo, 20 anos, começados em Montreal, terminados em Montreal, para minha satisfação, porque ficou, fez bonito, para deixou... mim tá de bom tamanho, né? Uhum. Bom. Bom, independente disso, foi ouro em todas as competições. Foi. Representou super bem o Brasil, estamos cheios de orgulho. Que e bom. Eu te agradeço muito por ter reservado esse tempo aqui com a gente. Eu que agradeço a sua amizade, enfim. Muito obrigada. Deu uma hora para mim também. E é isso aí, então. Nós vamos aqui no Cidade Brasil com uma entrevista super especial, dona Nora Ronay, 90 anos, 7 medalhas de ouro. Espero que vocês tenham gostado. Acabamos de ver essas imagens emocionantes do que seja realmente um desafio. Bruna, falamos de desafio. Uhum. Seu trabalho, ó, tira o meu chapéu. Obrigada. Coisa fabulosa você trabalhar com toda essa sua dedicação e paixão. Uhum. Falamos de desafios, falamos de criança, falamos um pouco sobre uhum. autismo. Agora eu quero saber um pouco da tua satisfação pessoal de trabalhar com esse tipo de crianças. É uma satisfação enorme de poder ajudar uma criança a se desenvolver, a comunicar, a aprender a brincar, porque algumas crianças não sabem como brincar. É muito trabalho, muita dedicação, mas é muito, muito gratificante. Trabalho maravilhoso que você faz. E se de repente tiver alguém que diz assim, gente, eu gostaria de fazer esse trabalho. Uhum. Quais seriam os meios para alguém que estiver agora assistindo o nosso programa, uhum. que queira fazer a mesma coisa que você faz? Qual seria a forma de ele buscar? Tem duas formas de estudar aqui no Quebec. Você pode fazer um curso técnico em educação especial. Tem vários CEGEPs que oferecem o curso. Ou na universidade, o curso de psicoeducação. Tem algumas universidades aqui em Montreal que oferecem o curso também. E para fazer o trabalho que eu faço, tem um treinamento especial numa técnica que se chama ABA. E normalmente, quando a gente começa a trabalhar nesse campo, a gente recebe uma formação mais específica para trabalhar com crianças com autismo. Isso, imagino que a pessoa tem que fazer um estágio, alguma Sim. coisa nesse sentido, para poder realmente verificar se a pessoa tem essa vocação, digamos assim. É interessante. Tem vários organismos que oferecem também trabalho voluntário para as famílias. Então, se as pessoas têm pensam que poderiam gostar de fazer esse trabalho, eles podem entrar em contato com esses organismos da comunidade e podem começar a fazer um pouco de trabalho voluntário na área para ver se interessa. Para ver se realmente tem esse se dom, tem um porque acima de tudo tem que ter um dom. Eu acho, talvez tenha um dom. Seja, e o dom a gente vê em você, essa paixão quando você fala, a gente sente realmente esse dom, então as pessoas que acharem uhum. que tem esse dom, essa facilidade, está aí uma forma de começar. Uhum. Mas muito obrigado por ter vindo ao programa Cidade Brasil. Vamos aos nossos comerciais e logo após nós voltamos com mais programa Cidade Brasil. Sejam bem-vindos ao programa Cidade Brasil. No programa de hoje, convidei Soraya Tandel, funcionária do Ministério da Imigração do Quebec, que vai falar um pouco da sua trajetória no meio da imigração e trajetória no Quebec. Seja bem-vinda, Soraya. Obrigada, muito obrigada. Agradeço pelo convite. Parabenizo o seu trabalho, a gente tem acompanhado no Brasil, não só eu, mas muitos brasileiros que moram no Brasil conhecem o seu trabalho. Parabéns e agradecemos o trabalho que você faz com a comunidade brasileira. Mas quem também não conheceu o seu trabalho? Durante tanto tempo no Ministério da Imigração, quantos brasileiros não passaram por você? Vários, alguns na entrevista mesmo, entrevista de seleção.
mas durante meus anos na América do Sul, eu morei tanto em Buenos Aires quanto no Brasil, eu fiz uma centena de palestras. Os cálculos são de mais de 15 mil pessoas que tiveram a oportunidade de vir numa palestra de imigração. E foi um trabalho muito gratificante, grande desafio, trazer brasileiros para a província do Quebec. É realmente gratificante, até porque você também passou por essa trajetória de imigração. É. Como eu passei, como nós passamos. Mas conta para a gente como foi o teu começo em Montreal. Então, meu começo, eu cheguei aqui no Canadá, na província do Quebec, em 97, para fazer um doutorado na cidade de Quebec. Eu vim fazer um doutorado na área de administração pública, uma área que eu sempre gostei, sempre sonhei em trabalhar para o governo. Mas na chegada eu gostei demais do país, falei, olha, eu acho que vou deixar esse doutorado do lado e vou pedir imigração. Então eu fiz um ano e pouco de escolaridade do doutorado e voltei para o Brasil para fazer o processo de imigração, na época no México. E depois de um ano eu voltei novamente para o Quebec, em 98. Daí eu comecei a trabalhar como autônoma, eu trabalhava no meu nome, consultora Soraya Tandel, em relação ao Brasil. E trabalhei muito na área de economia. Sou formada em economia, fazia missões comerciais, tanto indo para o Brasil com empresários canadenses, quanto recebendo empresários brasileiros que gostariam de fazer negócios aqui no Brasil, aqui no Canadá. Então foi assim que eu comecei e em 2003 eu passei no concurso público e entrei na imigração. E foi assim uma mudança de águas na minha vida. Sou apaixonada pela imigração, porque, como você falou, eu mesma passei por esse processo. O Ministério tem uma vocação muito bonita, me deu uma grande oportunidade, fiz uma carreira excelente no Ministério da Imigração. Eu trabalhei em vários países, até ficar alguns anos no Brasil e na Argentina. Então, foi um processo aos poucos, eu sempre trabalhei com o Brasil aqui no Canadá. Já vai para 15 anos, mais de 15 anos trabalhando nas relações Brasil-Canadá, diferentes aspectos. Hoje eu tenho trabalhado com educação, mobilidade de estudantes, tanto aqueles que querem vir no programa Ciências Sem Fronteiras, como intercâmbio. Mas, Soraya Tandel, muito obrigado por ter vindo no programa Cidade Brasil. Previsões de futuro, imigração sempre... Imigração sempre no meu coração, sempre no meu trabalho. Estamos aí trabalhando ainda para continuar com a imigração e a mobilidade também de estudantes, intercâmbio e Ciências Sem Fronteiras. Eu que agradeço e felicito novamente o seu programa. Obrigado, Soraya. Okay. E vamos agora aos nossos comerciais. Logo após, nós voltamos com mais programa Cidade Brasil. De volta ao programa Cidade Brasil. No programa de hoje, vamos falar sobre um trabalho fascinante. Quem que já viajou de balão ou tem vontade de viajar? Mas para isso, trouxe o balonista Luiz Paulo Assis, que vai falar um pouco sobre esse trabalho dele, que fascina muita gente. Seja bem-vindo, Paulo. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui falando um pouco da nossa atividade, né? Que é um evento aqui em Saint-Jean-sur-Richelieu, que a gente sempre está trazendo um balão de forma especial para poder voar. E você, balonista, mas você cria os balões, não é isso? Conta pra gente como é que é essa história de criar esses balões. Sim, além de piloto e instrutor, né, há 12 anos, eu tenho uma empresa no Brasil e sou construtor de balões. Então, o que você é? Você pilota e você constrói. Sim. Então, é um verdadeiro multi-service, digamos assim, em termos de balonismo. Eu vi que você é bastante premiado no mundo inteiro, não é isso? Como é que... Fala pra gente um pouco dessa tua trajetória. A gente desenvolveu uma técnica de balões de forma especial, os special shapes, né? E eles vão para os eventos, não é por competição, são por demonstração. E os eventos fazem um concurso, né? E as pessoas votam o que se destaca mais. Eu tive assim, a felicidade aqui lá em Saint-Jean de conquistar em dois anos esse prêmio de balão mais popular do evento. Isso em dois campeonatos. E já faz quanto tempo que você vem aqui participar de Saint-Jean-de-Richelieu, dessa atividade dos balões? Meu primeiro ano em Saint-Jean foi em 2005. Depois, em 2006 eu não vim, em 2007 eu já comecei a vir ano a ano, cada ano trazendo balões diferentes. Isso. Diferentes, todo ano um balão diferente. Isso. E no Brasil, existem festivais também de balão? Existe, mas não da grandeza que existe aqui no Canadá ou similares nos Estados Unidos. Por isso que a gente começou a trazer nossos trabalhos para cá.
E essa tua paixão, digamos assim, porque tudo nasce na vida de uma paixão, né? Tu começou a desenvolver isso com quanto? Como é que você sentiu que você gostou? Imagina que você fazia pequenos protótipos em casa, seria mais ou menos isso? Mais ou menos isso. É, como todo mundo sabe, no Brasil as festas juninas, que se comemora na época de junho. Verdade. Quem que não fez um balão quem de junino? Quem não fez um balão de junino, né? Então, desde criança mesmo, soltava os balãozinhos, ficava olhando para o céu e, né, aquela vontade de, sei lá, de voar junto, né? Isso é uma paixão de criança. E em 1997, eu tive a oportunidade de conhecer o balonismo mais de perto. E dali partiu o amor mesmo. Eu comecei ajudando o outro piloto. E logo em seguida eu comecei a fazer o curso, praticar o balonismo e me formei piloto. Isso tudo no Brasil? Tudo no Brasil. Meu primeiro evento internacional foi em 2004, quando eu fui convidado para um evento nos Estados Unidos, em Albuquerque, no Novo México. Eu vi que você já fez alguns vídeos super interessantes que falam um pouco do balonismo, um pouco de paixão, um pouco de tudo. Mas fala de um vídeo que inclusive eu quero que os nossos telespectadores assistam agora. Um vídeo que foi feito sobre certo. Você. Esse vídeo ele foi desenvolvido por um grupo de cineastas lá de São Paulo para um concurso The Walkers, para Johnny Walker. E eles acharam o tema muito interessante, balonismo, e convidaram e eu gostei do resultado. Então vamos agora conferir esse resultado e logo depois nós voltamos com mais programa Cidade Brasil. Meu nome é Luiz Paulo Nheco Rodrigues de Assis. Tenho 41 anos, sou aqui de São Paulo. Desde que eu me entendo por gente, com 8, 9 anos, eu gostava de olhar para o céu, estrelas e poder tentar alcançá-las. E nas festas juninas a gente soltava os balões, corria atrás, aquela vontade de um dia voar. Uma ocasião que eu peguei uns recortes de uma revista de várias cidades do mundo e colei na parede. Meu pai, meio ironicamente, me perguntou por que eu tinha feito aquilo. Eu disse pra ele que eram lugares que eu ainda iria conhecer. E ele bateu nas minhas costas e disse, meu filho, você vai ter que trabalhar muito, porque vai ser bem difícil você conhecer todos esses lugares. E aquilo pra mim soou como um desafio. Quando eu comecei a me envolver com o balonismo, eu não tinha nenhuma condição financeira de fazer aquilo. Só que o que me levou, o que me trouxe para essa realidade minha hoje, foi a minha vontade, meu foco, e eu não enxergava as dificuldades. Depois de alguns anos trabalhando duro, eu consegui desenvolver um projeto e em 2004 eu participei pela primeira vez de um evento internacional nos Estados Unidos. Esse evento praticamente foi o que abriu as portas desse reconhecimento internacional que eu tenho hoje. E a cada evento que eu participo internacional, eu acabo conhecendo culturas diferentes, costumes, isso me alimenta, porque eu sempre tive essa sede de conhecimento. Resgate, copia piloto, a direção do voo aqui é Tatuí. O voo de balão para mim é um momento mágico. E assim, essa sensação da liberdade do balão, nenhum outro tipo de aeronave te dá. Porque você está em contato direto com a natureza, você não tem um motor propulsor que te leva para algum lugar, você vai ao sabor do vento. O balão é o gás que me movimenta, o que faz eu alcançar os meus sonhos, os meus objetivos, é o que faz levar o nome do Brasil para os céus internacionais. O balão é estar com a cabeça nas nuvens, mas os pés sempre no chão. De volta ao programa Cidade Brasil, depois de assistirmos esse vídeo maravilhoso do Luiz Paulo Assis, faço a questão, né? Conseguiu conhecer todas as cidades que você listou? Sim, muitas delas eu consegui sim, graças à minha oportunidade, à oportunidade do balonismo, que o balonismo me deu. Naquela ocasião, realmente seria impensável conhecê-las, mas hoje eu posso dizer que muitas delas eu já conheci. Te pergunto agora, no sonho de Ícaro, o céu é o limite? Ou qual será o limite para o Luiz Paulo Assis? Não, o céu é o limite. É claro que quando a gente voa,
a gente tem uma visão daqui de baixo de tão, o quanto a gente é pequeno, né? Verdade. E a gente tem que também ter o pé no chão, como eu falei no vídeo, porque é uma coisa de muita responsabilidade, né? Apesar de que o balão traz essa conotação de aventura, tudo, mas a de gente... Liberdade. De liberdade, né? A gente tem exatamente essa liberdade, mas tem que ter o pé no chão mesmo, porque é uma operação técnica, a gente tem que tomar diversos cuidados para que o voo seja seguro. Que muitas pessoas não sabem disso, né? Muita gente não tem ideia. É bom lembrar que não é fazer aquele nosso balão de São João, não. É muito diferente. A gente tem que ter conhecimento de meteorologia, de ventos, né? Ter conhecimento, radiofonia, falar com torre de controle. Então tem todo um operacional por trás, que muitas vezes a gente, operando o balão, a gente tem essa sensação de liberdade, sim, mas a gente tem que estar sempre atento aos detalhes. Meu, muito obrigado por ter vindo, Luiz Paulo Assis, e vamos aos nossos comerciais. Logo depois nós voltamos com mais programa Cidade Brasil. Terminamos mais um programa Cidade Brasil. Gostaria de agradecer a audiência de todos vocês e até a próxima quarta-feira aqui na ICI TV.